Assim, muita gente rotula às vezes, né, meio que como hippie, como maluca de BR, o cara tava falando isso agora pra mim, não sei porquê, como do reggae, ou como, né, as pessoas gostam de rotular, mas eu prefiro não me rotular não. Eu sou uma pessoa que tenho várias referências, várias influências, tanto musicais, culturais, família também. Então eu sinto que se eu sou um produto do sistema, né, como todos nós somos um produto, a gente é uma diversidade, né. Fazer um bom agora. Campeche há mais de 30 anos e meus filhos, meus netos, minhas noras, são todos permanecidos daí. E assim, eu aqui estou muito feliz que tenha acontecido essa feira aqui, que é a primeira vez que a prefeitura libera um espaço para a galera que trabalha com artes manuais poder expor seu trabalho aqui na praia, né? Tomara que isso continue, que o povo tome consciência.